E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, e hoje eu tô trazendo pra vocês mais uma addon de Ben 10 aqui pro Minecraft Pocket Edition. E bom, vocês assistiram meu vídeo da addon do Ben 10 do Hype, mano, que basicamente é a Omni Hype. Eu chamo ela assim, mas o nome é Omni R, mas acho, vamos combinar que Omni Hype é muito melhor. Mas enfim, hoje eu tô aqui trazendo pra vocês mais uma atualização, e essa atualização aqui, eu não sei se ele vai liberar ela pra download ou se foi só um acesso antecipado pra mim, mas de qualquer forma, assiste o vídeo até o final pra vocês verem o que que tem de novo desde a última vez que eu gravei essa addon. Beleza? E bom, essa addon aqui ela hypou bastante na comunidade, obviamente, né? Mano, Ben 10 e um criador de addon, juntando Ben 10 com um criador de addon maravilhoso, igual o Hype é, mano, que é simplesmente um dos melhores, se não o melhor, né? Aí fica bom mesmo, aí o negócio hypa mesmo, né, velho? Mas enfim, a gente tá aqui com o relógio do herói, mano. Ben 23, meu amigo, isso daqui que é, isso aqui que é hype. Eu já vou até começar a virar aqui o besta. Então tome, besta. Rapaz, ó, já tem animaçãozinha, porque a gente vira herói de verdade, meu patrão. Não é qualquer herói, não. Olha só que da hora, velho. Pô, muito bom, mano. Muito bom. E olha só esse besta todo branco, mano, com o Omnitrix ali no ombro, né, velho? Que coisa sensacional, mano. Que coisa sensacional. Essa addon aqui, ela, mano, tem um potencial gigantesco, velho. E principalmente agora que ele começou a adicionar aí uns Omnitrix, né, uns relógios novos e tal. Você é louco, isso aqui tem tudo pra ser melhor addon de Ben 10, velho. A animação é boa, os aliens aqui é interessante o modo de combate deles, porque tem aqui skills, olha só isso aqui. Mano, uma luta usando as skills, o bagulho é sensacional, mano, é sensacional. Olha o rachadão que a gente criou aqui no chão, você é louco, isso aqui que é coisa boa. E não veio só esse Omnitrix aqui diferente não, velho. Agora a gente tem os poderes da Gwen e os poderes do Kevin, né? Eu esqueci o nome da raça do Kevin, acho que é Osmosiano. Deixa eu até ver aqui. É... não tá aqui o nome não, velho. Deixa eu ver aqui. Osmosiano. É, exatamente, Osmosiano. E os poderes da Gwen também. Aê, prontinho. Acabei de desvirar alienígena e... bom, o efeito visual aqui continua a mesma coisa que o do Omnitrix normal, né, velho? E agora a gente só consegue transformar quando a nossa bateria do relógio chegar em 200. Então, deixa eu carregar aqui, ó. Colocar aqui um 200ão. Aí o Omnitrix volta pra nossa mão. E quando a gente fita, a gente troca o alien, né, velho? E tem a animaçãozinha toda bonitinha. Você é louco, velho. Olha isso aqui. Tem o Chamas, o Besta, quatro braços, XLR8, Massa Cinzenta, Diamante, Ultra T... tem o fantasmático, aquático e o desligado, que seria o padrão, né? Então vamos voltar aqui e selecionar o Chamas, cara. Ô, a transformação do Chamas, ela é muito da hora, velho. Olha isso, que sensacional, mano. Caraca, veio logo um Chamas gripado, tá? Já começa a espirrar aí, rapaz. Tô brincando, aqui é o Chamas do... é o Chamas do Alien do Herói, né? O Omnitrix do Herói. E bom, a gente tem aqui mais skills, aparentemente. O Chamas tá com 4 skills. Vamos ver aqui a primeira. A gente faz uma pilar de chamas, meu amigo. Olha isso aqui, que coisa linda. Vamos ver esse outro aqui. Tá. Ah, tá. Não, aqui as skills estão padrões, né? São as skills padrões aqui que a gente já tinha testado. Acho que a gente testou todas as três primeiras aqui. Exatamente, testou todas as três primeiras. E essa? O que, que essa aqui faz? Ah, não. A gente testou todas. As skills são as mesmas, então. Interessante, interessante. É, e aqui tem o voar, né, mano? Tem o voar aqui, a gente cria aqui, ó, um foguinho nos nossos pés. Agora, eu não entendi por que que as rochas aqui que a gente taca pra cima, elas ficam flutuando, velho. Ao meu ver, elas deviam flutuar, tipo, ir pra cima e cair, né? Mas aqui a lei da gravidade aqui não chegou ainda. Mas enfim, vamos tirar aqui então o... descarregar o Omnitrix, prontinho. Omnitrix descarregado. E agora a gente pega e carrega ele de novo, pra gente tá transformando em outro alien. Então a gente tem o Chamas, o Besta, a gente já viu. Quatro braços, let's go. Rapaz, outra transformação que é pica também, esse quatro braços, hein? Caraca, mano, que transformação boa. E agora ela tá completa, velho. Caraca, agora ela tá completa. Quando eu gravei essa addon, a transformação dele tava mais bugada. Mas agora ela tá bem melhor, mano. Muito melhor mesmo. Caraca, e agora o quatro braços tem skill. Vamos ver aqui as skills do quatro braços. Pulão. Rapaz, agora tá cria, agora tá cria. Vamos ver aqui, segundo, o que a gente faz? Pega uma pedra? Acho que na teoria sim, né? É, a gente pega uma pedra e taca pra cima. Ah, que da hora, velho, mó explosão zona. E essa daqui? Tá, pô! Nossa, que louco, mano. Oh, que skill da hora, velho. E essa última? Tá, é o palmo de Buda, né, velho? Famosa palma de Buda. Caraca, que da hora, mano. Eu tô falando, essa addon aqui, ela tem de tudo pra ser a melhor addon e ela já tá virando, hein? Queria falar nada não, mas o negócio tá insano, velho. A addon tá insana. Beleza, agora sim vamos tá virando outro alien aqui. Então, é, o quatro braços já me surpreendeu muito, mano. Essa versão aqui já valeu muito a pena só pelo quatro braços, velho. Que coisa linda. XLR8 também tá com uma transformaçãozinha. Vamos ver o que acontece com ele aqui.
Ah, vira, é mesmo, a do XL8 já tinha. Caraca, que da hora, mano. Muito bom. Vamos ver, será que ele tem alguma skill? Tá, ele tem uma skill. Vamos ver o que ele faz. Eita, ah, é a dos furacões. Caraca, que legal, velho. Oh, esses furacões aqui já até tinha, mas é muito bonito de ver de novo. E ó, o XLR8 aqui também tá muito da hora, velho. Fica andadinho pro lado e pro outro aqui, porque é o XLR8, né, velho? E ele correndo também tá muito bom. Agora só mantenho aqui a minha opinião de que eu acho que devia ter um rastro de luz aqui atrás dele quando ele corre, tá ligado? Igual no clássico. Aí eu acho que ia ficar muito perfeito, velho. Muito perfeito. Mas vamos lá. Vamos pegar aqui e eu acho que eu vou mudar esse 100 aqui pra 200 pra facilitar minha vida, né, velho? Aí eu só pego e já fico mudando aqui. Fica muito mais rápido. Agora sim, meu patrão. Bom, vamos ver aqui o próximo. A gente viu o XLR8. Agora a gente vai ver o Massa Cinzenta. Será que ele tem skill? Massa Cinzenta teria alguma skill? Olha as mãozinhas. Caraca, velho. Meu Deus, velho. O zoião do cara, velho. Tá, mas eu acho que ele não tem skill. Mas o Massa Cinzenta ficou da hora. Ele tem um skill. O que ele faz? Ah, não tem. O que ela faria? Omnitrix Modification. Level 30 necessário. Cara, vou colocar aqui no level 30. Mas eu acho que isso aqui ainda não tem na addon, hein? Será que seria um scoreboard? Seria, né? Obviamente. Aqui, no caso, tá em level. Level... Vou colocar level 100 de uma vez. Pronto, tô no level 100. Tô no level 101. Vamos esperar aqui o cooldown passar pra gente testar isso daqui. Mas eu acho que isso aqui ainda não tem na addon, hein? Evoluiu o Omnitrix? Recalibrado. Oh my god. Ah, tá, o recalibrado. Ele vai vir na versão 1 oficial. Entendi, mano. Então ainda não tem mesmo. Mas interessante, é pelo Massa Cinzenta, véi. Legal, hein? Faz sentido se eu for parar pra pensar, mano. Gostei, velho, gostei. É um modo interessante de conseguir aqui o Omnitrix recalibrado. Inclusive, já teve um spoiler aí que vai ter o Omnitrix recalibrado, hein? Bom, vamos continuar aqui então. Vamos ver. A gente passou pelo Massa Cinzenta. Agora é o Diamante. Vamos ver a transformação do Diamante. Ó, agora todos os aliens estão com uma transformação, velho. Todos os aliens estão com uma transformação, aparentemente. Muito boa. Caraca, velho, insano, insano. Eu quero ver o Fantasmático pra ver se ele tem. O último alien que eu vou ver aqui desse relógio é o Fantasmático. E se vocês quiserem ver, bom, posso estar trazendo mais vídeo pra mostrar todos os aliens da addon até então. Essa daqui foi a primeira skill do Diamante, muito boa. Essa aqui seria a segunda, que é um... agora sim, hein. E ó, rapaz, tá rapidão o bagulho agora. Agora dá... mano, que da hora, velho. Que louco, mano. Nossa, que ficou insano. Um PVP agora vai ficar muito insano, velho. Olha isso aqui. Que da hora, mano. Eu prendi os aliens. Os aliens falando até errado. Já aprendi os mobs, velho. Que da hora, mano. Eu gostei demais. Ó, a gente consegue tá flodando o bagulho aqui. Olha que coisa linda, mano. Ah, moleque. Agora eu gostei. Agora eu vi vantagem, mano. Mas beleza. Eu vou só ver aqui agora o Fantasmático. E a gente vai tá conferindo se tem... A gente vai tá conferindo agora os poderes da Gwen e do Kevin, no caso. Ó, Fantasmático, hora de virar herói. Ou não, né? Depende do seu ponto de vista. E, mano, que bizarro. Olha a transformação do Fantasmático, mano. Meu Deus, o bicho é feio mesmo, velho. O bicho é feio mesmo. Rapaz, mas muito bom. Muito bom, vamos ver aqui as skills que ele tem. E, bom, uma não funcionou. Seria essa primeira que ela não funcionou. O que é que ela seria? Possessão. Acho que é por isso que ela não funcionou, né, mano? Teria que ter alguma entidade. Caraca, velho, que louco, mano. Eu tô controlando o porquinho, velho. E se eu pular? Se eu pular, ele pula. Ah, que da hora. Se eu pular, ele literalmente pula. E como é que eu faço pra sair? Ah, e ó, sair dele. Que legal, mano. Oh, gostei. Aí eu vi vantagem. Esse aqui parece que é uma explosãozinha. Intangibilidade. Entendi. A intangibilidade. E essa última seria o assustar? Gostei. Acho que sim, né? É tipo olhar fantasma. Seria o assustar, no caso. Bom, da hora, mano. Gostei. Real. Gostei real. E que a gente voa com ele também. Muito bonitinho que o voo. Mas enfim, vamos conferir agora então os poderes da Gwen e do Kevin. E, bom, pra isso eu preciso estar pegando este Osmosiano aqui. Pego o Osmosiano e com o Kevin basicamente funciona assim, mano. A gente tem aqui o Osmosiano equipado, aí a gente consegue virar esses materiais aqui. Que no caso seria madeira, quando a gente segura ela na mão aqui e agacha, a gente acaba virando aqui uma madeira. Olha só, bem da hora. O pedregulho, a gente também consegue virar aqui um pedregulho. O ouro, a gente também consegue virar aqui um bloco de ouro. E também tem aqui o bloco de ferro, que a gente consegue ficar aqui com o elemento de ferro. Basicamente, esse é o poder do Osmosiano. Eu não sei exatamente o que isso aqui vai agregar. Provavelmente vai dar mais força, dependendo do item que a gente absorver. Mas o bom é que a gente, aparentemente, consegue continuar com o Omnitrix, né? Então dá pra ser os dois.
Interessante, interessante. E agora a gente também tem aqui a magia da Gwen. Que inclusive, deixa eu retornar ao normal aqui, né, velho? Aí, prontinho. Ficar de blocão de ferro ali, não fica legal. Vamos pegar aqui, ó, o livro de mana. E agora, assim como eu já tô aqui com os itens, né, eles não vêm de novo. Mas quando a gente usa o livro, acaba vindo. Com a Gwen, a gente tem aqui essa magia, que a gente basicamente consegue estar empurrando os mobs. Deixa eu tentar mostrar aqui melhor pra vocês. Nesse cavalo aqui, ó. Só vou esperar o cooldown passar, que aí eu mostro. Bom, prontinho, acho que o cooldown já passou e é básico... Oxi, aí me trollou, o cavalo me trollou aqui, velho. Ah, acabei domando o cavalo, velho. Mas enfim, a gente consegue estar empurrando, olha só. Basicamente, a gente empurra ali os mobs. O terceiro já é mais agressivo. A gente consegue estar criando uma rajada de mana. Muito boa, que ela explode ali na frente. E o segundo, eu não lembro exatamente, mas eu acho que é... Ah, aqui, ó. A gente lança uma bolha de mana aqui, acredito que seja para prender o adversário. Agora deixa eu testar isso aqui de novo, num lugar melhor, que seria aqui com essa ovelha. Então a gente pega, ó, a gente arrasta o mob até onde o alcance vai. Rajadona de mana de novo, muito cria, só que não matou a vaca, hein? Não matou a vaca, achei fraquinho. Mas enfim, né, mano? É basicamente isso. Essas foram as coisas que vieram de novo aqui. Obviamente não mostrei todos os aliens aqui do Omnitrix do herói. A gente tem o Omnitrix normal também, que é o protótipo. E é basicamente isso aí, meu parceiro. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando aí da nova addon. E é claro, deem ideias aí pro criador, pra ele colocar alguns relógios em versões futuras, né? Porque eu acredito que essa versão que vai sair pra vocês vai ter só o... Além dessas que eu mostrei, vai ter só o recalibrado de novo. Então, bom, deixa aí nos comentários o que vocês acham. E é isso. Muito obrigado e valeu, falou e fui!